Ô, gente, vocês viram aí que eu tava podando ali, né, galera? O pé de rosa. E essas hastezinhas aqui, ó, vai virar muda, beleza? É só cortar aqui, ó. Qual a importância de você podar? Ela vai produzir bastante, galera. Ó, cada, tá vendo que cada botãozinho desse daqui foi uma flor, ó. Aqui não sei se, acho que já é a semente dela, mas a gente planta mais as hastes, né? E aí eu resolvi mostrar pra vocês. Aí, galera, ele já tava brotando, ó. Mas ele tava brotando por alto e eu não quero que ele cresça. Vem cá, Sara, rapidinho. Pega dali pra galera ver. Aí, galera, eu não quero que ele cresça pra ele não tomar conta aqui na frente da casa e vai atrapalhar aqui depois, né? Olha o tanto de haste que tem. Mas depois essas danadas aqui. Depois essas danadas aqui a gente vira muda pra outras, né? Aí você. Alex faz dó que a bichinha já tava desabrochada.